Que legal, galera. O país é diferente de tudo que a gente já viu, já imaginou. Quase não vê carro na rua, todo mundo de bicicleta. É até estranho na Ásia, um país onde não tem um monte de moto. Vai segurando, hein? Vai ter um guardinha de trem ali. Eu não sei se vai aparecer no vídeo, mas o povo do campo dá tchau pra gente no trem. Ella muy buena y ella gana dinero haciendo eso. Su marido es de Canadá, de Ontario. El marido de la mujer de Cuba es de Canadá, de Alberta. Okay. Y van a ella a dar clases allí de salsa, pero ella, su hija es de Italia, entonces da clases en Italia y en Alberta y está pues eso, haciendo. Estão plantando, estão tirando arroz. O boi. O boi? Cadê o mini boi? Mudou. No. Que vão do lado do... Pô, tirei foto da casinha. Uma vila rural. I have no idea what it is. Não deu tempo de filmar. Aqui o menino. Bravo. Acho que é a capa. Os caras plantam em tudo, né? Não fica nada sem plantar. Finalmente estamos aproximando da capital, começamos a ver carro passando, porque até agora nada nessa estrada, só bicicleta e um ou outro caminhão. E aqui é interessante que como a Coreia não tem muita terra fértil, qualquer canteiro eles estão plantando. Qualquer espacinho que tem livre, os caras plantam o que der. E aí vamos chegando na capital. That one, yeah. Like show, they play propaganda festivals and like movies sometimes. So it's just like it's amazing, like driving a gas station in North Korea. People always ask me, where are the gas stations? There's none. This one right now. It's only one. How much is it? No, there's quite a few. Last I heard, $1 liter was $1.40. Olhem esse prédio que bonito. $1.40 America. Yeah. Okay. Amanhã a gente vai aí ver. So we're about 5 minutes out from here. When we get there, just meet at like kind of the exit of the train, meet our Korean guides, and like get on the. Don't worry, take your time, no problem. I see KITC guides, who do I know? Cool guys, here we are. Nice. Chegamos, galera, a estação era outro lugar que tinha ouvido falar que não podia filmar. Estamos filmando tudo. Galerinha esperando os parentes que estavam chegando. E um monte de chinês chegando. Pyongyang. Já são quase 7 horas, estamos mais de 24 horas andando de trem. Saímos da estação ferroviária. E vamos procurar o nosso ônibus agora. E igual que todas as outras estações de trem, aqui também tem as fotos dos primeiros skins. Olha que carro chique. Nossa, uma Range Rover. Karaoke party is starting already. Yes. Immediately. It must take a 2-hour flight. So the bus. Now, we are working together. So the Pyongyang citizens in that during the war time like accounted for 400,000 people, but the U.S. dropped over 420,000 bombs only into Pyongyang city. So they destroyed everything. So when the Korean War was over, everybody was surprised. Even the foreigners was very surprised, and they said it would take another 100 years for the Korean people to rebuild this city as same as they were before the Korean War. on the right side, it looks like the